ver Jesus. Cara, tudo sob controle, tá? Vocês me respeitam, por favor, tá? Me respeita, pô. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Ah não, mano. Só ver se tá, velho. Ainda é. Pô, velho, batendo o food ainda, velho. Ai, ai! Ah, morri! É, tá bom. Me dá pra ele, foda-se. Ah, a moral, cara, o buraco da morte. Buraco da morte? Obrigado! Te ajuda? Fala rápido. E gato! Ótimo! Louco, velho. Por que que não saiu minha pote de utano, cara? Na moral. Você morreu? Morreu. Ah, velho. Na moral, por que que não saiu minha pote de utano, cara? Eu tô brabo, mano. Entendeu? Caralho, cuzão! Mas no quadrinho ele sabe, por isso que toda hora, tipo, o pessoal fica falando pra ele, run, Barry, run. É a frase do quadrinho. Desculpei! Estou me dando. Ai, meu Deus. Agora passa na portinha, manda o NPC lá dar meia hora de cu. A few moments later. Na portinha que eu quero que passar por dentro de você, pô. Ó, oh, falou que só as pessoas merecidas podem passar. Eu não sou tão acelerado.
gato aleijo. A cara dela. Ai, caramba. Eu não sei o que eu faço aqui. Troféu no norte. Cuando diga 1, 2, 3, Gordolover, ahí lo matas, ¿ok? ¿Vale? ¿Sale? ¿Gordo, me escuchas? Sale. 1, 2, 3, Gordolover. ¡A huevo! ¡Salió chingón, gordo, güey! ¡A huevo, señores! ¡A huevo, chinga! ¡A huevo! ¡De uña! ¡Apá! Ya, gordito, muchas gracias, hermoso, te amo, gordo. De uña, papá. Te digo, pásame tu nombre para venir a 513, gorda. Pásame tu nombre, de uña. Muchas gracias, hermoso. Muchas gracias, papá. Ah, pite, güey. ¡Salió, güey! ¡Oh, güey! ¡Ah, pite, güey! ¡Ah, pite, güey! So full legs. Beba, 3kk e coisa arada. Uhul. So full legs, rapaz. Aí, slip shaw, pô. Nossa, 3 slip shaw caiu. Caralho, 3 slip shaw, mano. E Dark Whisper também. Caralho, olha esse loot, mano. Caiu 3 Sleep Shaw? Caralho, mano. Que doideira, mano. Olha quanto item, quanta coisa, alegria. GT, os caralho. Olha com o Mace. Olha o drop. Abre o corpo. Pã, 2kk e meio. É o dropzão amarelo. Só bora. Tchau, cagão, sem exceção. Morre agora, ó. Aham. É de boa esse aqui. É final de hoje, gente. Tropeito. Aê, porra. Aê, porra. Caralho. Não sei quem foi. Caralho. O EK. Ai, que tá eu levanto da cadeira e faço o que eu tenho que fazer. É isso. Compra HUD!
crazy, do the mumble like a crazy nigga.